Mais uma sexta-feira chegou, Partiu Búzios está aqui para ajudar você a tomar aquela decisão se vai pegar a estrada ou não. A gente está na Praia de Tucuns, do quiosque do mergulhador. É um point que oferece uma base para kitesurfistas e para surfistas. Aqui a gente tem aulas de surf, aluguel de pranchas, tá? O que está acontecendo aqui na frente? O mar tem um metro mais ou menos, com ventos fortíssimos. Tem rajadas aqui que devem estar chegando a 30 nós, tá, de força. Então, deve estar rolando um velejo de kitesurf lá em Arraial do Cabo, na Praia Grande, na Praia do Forte, em Cabo Frio. Tá? Nesse momento agora, 10 da manhã, deve rolar esse vento, vai se estender durante o dia, então vai rolar um velejo hoje para quem se dirigir para esses locais. Surf aqui em Búzios, esteve bom a semana inteira, foi uma semana de muita chuva, fez frio em Búzios, mas o mar em Jeribá proporcionou altas ondas. E aqui em Tucuns também, o pessoal se divertiu bastante a semana inteira. Hoje está um pouco forte demais, mas vai melhorar, porque esse sábado o vento passa, tá? Esse vento vai dar uma acalmada, no sábado não vai ventar, segundo a previsão, e o que vai facilitar muito a vida para os surfistas nesse final de semana, tá? Pessoalmente eu vou passar meu dia amanhã aqui no quiosque, que tem um estacionamento próximo, você estaciona, deixa seu equipamento no carro, pode trazer com facilidade aqui para as cadeiras do quiosque, se divertir aqui, surfando aqui na frente o dia inteiro, tá? Para esse final de semana também, no domingo, o pessoal lá da pista de skate de Jeribá está tendo um encontro, um mutirão de grafite. Então vai ter DJs, vai rolar um som, uma galera jovem vai se reunir lá. Então galera aí que curte esse tipo de evento, vamos prestigiar. Como eu disse, eu acho que vai ser um final de semana mais para o surf, né? Devido às condições, tem mais uma frente fria na Patagônia que vai se aproximar aqui de Búzios, vai chegar no domingo, então tem que estar preparado para isso também, mais vento sudoeste forte no domingo. A gente vai ficando por aqui, a gente se vê na próxima sexta-feira. O Partiu Búzios é um oferecimento da TV Búzios.com, seu canal 10.